Bem depois de olhar pra ele me teletransportou para cá. Então agora vamos tentar sobreviver quietos. Vem, cadê meu pão, seu vagabundo? Sai do meu quarto. Tá bom, já tô saindo, seu boiteiro. Sai daqui, seu chupado de picolé. Tá beleza, tu vai ver o teu depois. Tá, o que tem que fazer aqui, Nisa? 2 horas depois. O Paulinho me ajuda aqui, seu vagabundo. Já tô indo, merda. O que é pra fazer aqui? Eu também não sei o que é pra fazer aqui, mas tem que tomar cuidado com aquele bicho retardado ali, ó. 3 horas depois. Driver não tá te dando falta de ar, não. Pior que tá, mas bora foca nessa porra. Interrompemos este vídeo, pois temos um negócio pra falar. Para as últimas notícias de hoje. Em Minas Gerais, mulher banguela mata marido a dentadas. No Rio de Janeiro, homem sobe no pé de alface e ameaça suicídio. Em São Paulo, bomba cai no cemitério e até agora nenhum sinal de vida. Pronto, agora voltando à programação original. Tá bom, Paulinho, fui pesquisar um pouco e descobri que tem números escondidos aqui. Tá beleza, vamos procurar eles. O V já vai deixando o link aí, senão esse cara aparecer debaixo da sua cama. Ô Paulinho, achei um número bom. Beleza, achar o resto. Beleza. Cachorro idiota! E a frase do dia é a seguinte: se você sentir 2 bolinhas encostar na sua bunda, não se preocupe, pois o pior já passou. Esse é o tal do mula. Oi, meu chapa.
Bom galera, esse foi o vídeo, e como já dizia o senhor Wilson, se você chegou até aqui já se inscreve no canal, e se gente chegar a 100 inscritos eu mudo a foto do canal.